Olá, tudo bem com você? O programa Empreender de hoje está no ar e vamos falar sobre construção civil, a questão dos empreendimentos imobiliários. 2020 foi um ano desafiador para muitos negócios, só que para quem mexe com construção, foi um ano positivo. O setor vem crescendo nos últimos anos e é sobre isso que a gente vai falar. Bom, já que vamos falar de construção civil, a gente vai conversar com um dos especialistas desse assunto. A gente está em uma região de Votuporanga que cresceu muito nos últimos anos, ganhou agora recentemente um novo empreendimento. São quantas torres aqui, Olavo? São 3 torres e 288 apartamentos. Bastante apartamento. São vários apartamentos, é um empreendimento de muito sucesso para a Tarraf e a Taflex, que é a nova marca do grupo, né, que é uma marca que vem mirando aí o segmento econômico, que é um segmento que cresce muito e é muito demandado no país. Então, para nós foi motivo de grande alegria a comercialização de 100% desse empreendimento aqui em Votuporanga. E Olavo, por que vocês escolheram Votuporanga já há alguns anos, né? Esse é o segundo empreendimento que está sendo concretizado na cidade. Exatamente. Votuporanga está no nosso leque de cidades da região. Nosso escopo de atuação é o Noroeste Paulista. Rio Preto sendo a cidade matriz da empresa, Votuporanga, Araçatuba e Catanduva. Só essas 4 cidades nós estamos falando de uma população de mais de 1 milhão de habitantes. Então o nosso foco é regional, porque a gente sabe que o mercado imobiliário, ele é regional. Ele tem as características que precisam ser vivenciadas ali, cidade a cidade. Então para nós esse tem sido o grande diferencial da marca. E 2020 foi um ano atípico, mexeu muito na economia, mas para a construção civil foi um ano que foi muito positivo, até cresceu em relação aos últimos anos, né? Exatamente. Olha, eu atribuo isso a alguns pilares aí que sustentaram o segmento. O primeiro deles foi a questão da própria segurança no período de crise, né? Então, a construção civil ela já tem, na sua característica essencial, muito controle de segurança e saúde do trabalho. Então, isso possibilitou que os governos deixassem as obras funcionando. Então, isso gerou muita segurança para quem resolveu investir. Outro fator importante foram as taxas de juros, né? Hoje, nós estamos com uma Selic a 2% ao ano. É a menor taxa dentro da economia moderna de juros. Isso possibilitou o ingresso de muita gente para poder comprar o seu primeiro imóvel, ou o seu segundo imóvel, ou investir em imóveis. E a Tarraf, vocês têm uma estratégia que é atingir vários públicos, né? Esse empreendimento, aquele próximo à Santa Casa, é um mercado também que se expande. Exatamente. Hoje nós temos 2 empresas que a gente trata dessa forma mesmo, porque são segmentos diferentes. Então a Taflex, ela cobre o segmento econômico, o segmento flexível da economia. Então geralmente o primeiro imóvel da população vai ser pela marca Taflex. É uma marca mais jovem, moderna, ousada, traz condições de flexibilidade para o público, e a Tarraf, que atua com segmento de médio alto padrão. Por exemplo, aqui em Votuporanga nós temos o caso do Manhattan, lá no centro, que foi um empreendimento Tarraf, empreendimento de médio alto padrão, que inclusive nós vamos fazer o lançamento da segunda fase em breve, e nós temos o Viva, que é um empreendimento da linha Taflex. Também nós temos já um próximo investimento já de olho aqui em Votuporanga, próximo à região da Unifev, para um lançamento da Flex.
Olá, vem para os próximos anos você como especialista aí dentro dessa área de construção civil. O que, que a gente pode esperar? Olha, a projeção da Selic para 2021 é ficar na casa de 3%, que ainda é muito baixo. Isso deixa uma taxa de financiamento imobiliário ainda muito atrativa, que possibilita o ingresso de muita gente nesse segmento. Então, a expectativa da empresa é de crescer 50% em 2021, acompanhando essa boa fase. Hoje estamos falando sobre construção civil, empreendimentos imobiliários aqui em Votuporanga e também na região. Um setor que cresceu mesmo diante de um 2020 com muitas dúvidas. O Empreender vai para um rápido intervalo, a gente volta já já. Estamos de volta com o programa Empreender. Hoje estamos falando um pouquinho da construção civil. A gente vê aí nos últimos anos um crescimento constante dessa área que gera muita oportunidade de negócio e também de emprego aqui no município e em toda a região. A gente vai falar com o Daniel, que é coordenador comercial aqui em Votuporanga. Daniel, primeiramente, obrigado por nos receber. Eu que agradeço a oportunidade de estar apresentando o nosso trabalho para vocês e para Votuporanga e toda a região. O mercado da construção civil, Daniel, ele é um mercado que está em crescente, né? Números assim, você saberia dizer, no caso de vocês, qual foi esse crescimento em relação a um ano normal, que foi 2019, né? Olha, no mercado como geral, o mercado da construção civil vem crescendo em aproximadamente aí 14% do ano anterior, né, dos últimos 12 meses. E para nós, aqui da For Casa, nós estamos em um crescimento bem mais elevado, até pelas oportunidades dos nossos empreendimentos serem algo de destaque e tem muitos diferenciais para o mercado de Votuporanga. Então, nós temos aí um crescimento de aproximadamente 45% das vendas dos nossos empreendimentos. Daniel, e o que explica esse crescimento, mesmo num ano tão atípico como esse que nós vivemos em 2020? Eu acho que esse novo normal, que tanto se fala hoje no dia a dia, as pessoas começaram a entender que a despesa do aluguel é uma despesa fixa e necessária. Então, as pessoas acabam migrando do aluguel para o financiamento, né? Então, o índice de liberação de financiamento tem crescido 84% neste ano, né? E pela procura dele. Então, com isso, a pessoa se sente mais segura pagando do que é seu, né? Porque todo e qualquer financiamento hoje, né, você tem os recursos dos seguros que protegem você em alguma necessidade de não conseguir cumprir esse pagamento. De contrapartida, no aluguel ele já não tem tanta essa segurança. E isso acaba impactando não só o inquilino, assim como o proprietário. Então, essa busca por essa segurança também influenciou muito na procura, tanto de financiamentos quanto e afetando diretamente nas vendas, que a gente consegue ter maior liberação de crédito para esse pessoal.
interessante que essas famílias, esses consumidores, eles encontram diversas maneiras de financiamento. Aqui no caso de vocês, é aquela... É, mudou o nome, era Minha Casa Minha Vida, né? Exato. Hoje é Minha Casa... Hoje é Casa Verde e Amarela. Casa Verde e Amarela. É um programa social muito interessante, que ele veio para agregar não só para quem está construindo ou reformando, mas sim para que regularizem diversas e diversas residências que estão irregulares, né? Eu acho que esse foi o grande propósito dessa virada do programa, né? Mas ainda continua se tendo subsídios do governo, né? Entradas facilitadas nos casos de incorporadoras como a nossa, né? Então a facilidade da aquisição é muito superior hoje em dia. E hoje em Votuporanga vocês já estão aqui há um tempo interessante, são mais de 3 anos, né? É, praticamente 3 anos atuando em Votuporanga, né? E muito trabalho, nós estamos entregando um empreendimento agora entre esse mês de dezembro e janeiro. São 168 unidades no total, né? E o mais bacana é que nós estamos entregando antes do prazo prometido à Caixa. Como você mesmo disse, todos os nossos empreendimentos, eles são financiados exclusivamente pela Caixa, né? A gente dá muito foco dentro do programa social para que a gente atenda a maior massa que hoje pertence a Votuporanga, que é a renda média. Foi isso que chamou a atenção da empresa? A empresa, ela veio de Minas Gerais, em Belo Horizonte, e está expandindo no interior do estado de São Paulo. Exatamente. Originária de Belo Horizonte, está quase 10 anos no mercado, atualmente com sede administrativa em São Paulo, e estamos crescendo muito. Hoje nós estamos em 18ª maior incorporadora do país, que esse ranking, ele é escalado por quantidade de entregas de empreendimentos, e o nosso objetivo é chegar até o final desse ano, dentre as 10 primeiras que mais entregaram empreendimentos dentro do país. Olá pessoal, tudo bem? Bom, falando de construção civil é uma das atividades econômicas mais antigas da humanidade. Nós temos exemplos que montam de 3 mil anos antes de Cristo, como as pirâmides do Egito, e um pouco mais próximos da era cristã, as estradas, pontes e aquedutos do Império Romano, importantes, a famosa expressão, todos os caminhos levam a Roma, e se dizia em função das estradas romanas e das pontes romanas que levavam informações do centro do Império para os seus extremos. Algo extremamente importante, e tecnologia desenvolvida pelos romanos até hoje são utilizadas na construção de estradas no Brasil e no mundo. A construção civil, ela é importante na economia, ela representa 6% do PIB, aproximadamente 6% do PIB nacional, e aproximadamente 34%, um terço, do PIB da indústria como um todo, né? No Brasil, nós já chegamos a ter, pré-crise, 8,3 aproximadamente milhões de empregos na área da construção civil, e caímos de 2014 para cá para a faixa dos 5 milhões e 300 mil empregos. Nesse ano, nós tivemos queda de empregos até aproximadamente maio, que nós tivemos, por exemplo, segundo trimestre, teve uma queda de 76 mil postos de trabalho. Mas junho e julho já recuperaram praticamente 60 mil postos de trabalho nesse período. Então, a expectativa daqui para frente é que tenha uma retomada contínua e possa se recuperar esses postos de trabalho nos próximos meses e até o fim do ano. O programa Casa Verde e Amarela, que é a continuação da Minha Casa Minha Vida, está colaborando muito para esse aquecimento. E também o auxílio emergencial, que ajudou com que muitas pessoas utilizassem parte desse dinheiro para fazer pequenos reparos em casa. Então, a construção informal cresceu muito, fazendo com que a demanda por material de construção, principalmente no mês de junho, julho, um pouquinho de agosto, ali subisse mais de 14%, o que levou ao aumento de preços que a gente acompanhou. Então, a expectativa para o setor de construção civil é muito boa. É um setor importante. A formação, falando um pouco agora da formação importante do engenheiro civil, cria oportunidades de trabalho para essa área também. O primeiro curso de engenharia civil, para você ter uma ideia da antiguidade, né, foi feito em 1794 na França. E no Brasil, o primeiro curso de engenharia civil veio em 1810, 2 anos após a vinda da família real de Portugal para o Brasil, em 1808. E perceberam a necessidade de criação de um curso de engenharia civil para formar engenheiros
e começar uma grande construção no Brasil. De lá para cá vem crescendo fortemente. Os anos 40 foram os melhores anos da construção civil no Brasil e espero que ela volte a ter um desenvolvimento maior. Houve um desenvolvimento tecnológico muito grande na construção civil também, importante lembrar, o Brasil é pioneiro em uma série de tecnologias dessa área, que leva a produtividade brasileira de construção a ser bastante importante e reconhecida no mundo como um todo. Então, as expectativas são boas, o crescimento da construção civil impulsionado por esses fatores e também uma expectativa dos empresários, que uma pesquisa da CNI detectou que hoje a expectativa dos empresários da área de indústria para os próximos meses, ela está no mesmo patamar que estava no momento pré-crise. Então, é um bom sinal de que as pessoas estão sentindo, os investidores, porque são pessoas importantes que vão investir para depois vender produtos e casas e prédios, apartamentos, etc., estão confiantes de que a economia está, de fato, retomando. Né? Então, vamos torcer. A construção civil, ela é muito importante para também detectar, assim como certas indústrias, como a indústria de embalagens, por exemplo, elas ajudam a detectar a tendência, porque elas são as primeiras a mostrarem reação, diferente de outras indústrias que às vezes demoram um pouquinho mais de consumo, por exemplo, como móveis e outras coisas, demoram um pouquinho mais para reagir. Né? Então é um bom sinal que a economia está voltando. Ok? Obrigado, pessoal. Até mais. E hoje vocês têm um novo empreendimento que é uma realidade muito voltada para a questão da segurança. É, a incorporadora ela vai fazendo essas análises de mercado, entendendo se há ou não um nicho para aquilo, que agora, por exemplo, é um condomínio fechado para a classe média. Exatamente. Todos os nossos empreendimentos são voltados para que todo o nosso cliente possa ter segurança, lazer e facilidade de compra. Nós facilitamos muito a entrada, né? Então, às vezes a pessoa não precisa ter uma entrada de um valor significativo para poder comprar. Então isso que dá uma grande abertura para a gente dentro do mercado de Votuporanga. Nós sabemos que a renda per capita ela é bem mediana e é um sonho de 90% dos brasileiros ter o seu imóvel próprio. Então foi um grande espaço que nós encontramos para poder trazer não só esses dois empreendimentos que nós estamos lançando outro esse mês ainda até o meio do mês e nós temos grandes outros projetos para Votuporanga também. É isso que eu te falar, Daniel, para os próximos anos a construção civil deve continuar expandindo e gerando muitos empregos e negócios, né? Com certeza. Hoje a construção civil ela emprega só no último trimestre foi contratado na construção civil mais de 150 mil colaboradores. Então, isso gera não só o emprego, mas também movimenta a renda das comunidades nas quais estão sendo contratados esse pessoal. Né? E Votuporanga não fica para trás, né? Porque nós estamos empregando bastante gente aqui hoje em nossas obras. Fechou. Muito obrigado, Daniel. Tudo de bom para você. Então, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. De hoje fica por aqui. Você sabe que a gente continua conectado com você nas redes sociais. A gente volta semana que vem. Até lá. Tchau, tchau.